E aí, galera, beleza? Boa tarde, bom dia, boa noite. Tudo bem com vocês aí? É o Serginho, Projeta Filme aí mais uma vez aí, tá? Eu tô assim, ó, mostrando pra vocês aqui, ó. Tô desse jeito aqui, não tô mostrando o meu rosto hoje, não. Eu vou agora mostrar pra vocês aqui, ó. Você lembra desse cabrinho aqui, ó? O dono daquela ratoeira ali, ó. Ó, aquela ali. Esse aqui também é o parceiro que trabalha com nós. Dessa ratoeira aqui, ó. Põe pra tocar isso aqui, jovem. Ah, ficou pronto, hein, ó. Falei pra vocês que ia mostrar, ó. Ficou pronto, ó. Bota som nesse bagulho aí, mano. Aí, vai vendo. Vai escutando aí. Aqui a qualidade fala mais alto. Liga aí. Viu aí, galera? Viu aí o Celtinha tocando aí? Agora sim, hein? Ficou prontinho agora, hein? Aí, ó. Tá pronto pra ir pro evento, hein? Semana que vem, domingo, tá no evento aí. Beleza, galera? Se gostou aí do vídeo aí, dá um like pra gente aí. Tá bom? Se inscreva aí no nosso canal aí. Olha o barulho aí. Tá barulho aí. Olha, olha. Lucky CDs. Deixa, Bruno. Olha o artista aqui, ó. Beleza, galera? Ó, é isso aí. É isso aí, ó. Celtinha aqui, ó. Celtinha Tron aqui da JR aqui, ó. Semana que vem a gente tá lá no campeonato lá. Beleza? Se gostou, deixa um like pra gente aí, ó. Beleza? Deixa um like aí pra gente. Se inscreve no nosso canal aí. Beleza, galera? Tudo de bom pra vocês aí. Boa tarde aí. Fica com Deus aí. Bom começo de semana pra vocês. Beleza, ó? Qualquer dúvida aqui é só procurar nós aqui, ó. JR Som. Beleza, galera? Fica com Deus. Tudo de bom. Fui.